Tudo bem com vocês? Espero que vocês tenham ótimos. Estou com mais um vídeo aqui de Talqueando, como sempre. E hoje a gente vai fazer a Barbie. Não sei como então, enfim, incrível. Certo, a gente se apaga. E eu vou olha, eu acho que a Barbie vai ter isso. Então, vamos lá agora. Eu já tô fazendo o que preciso fazer, né? Para a nossa Barbie. Quer dar banho, cuidar da Talking Angela. Primeiro vamos aqui, né? E você vai de novo apertar nessa maleta de costura. Que aí você consegue criar. Então a gente vai apertar aqui em vestidos. Vamos pegar. Tem esse. E aí tem esse aqui que tem que ter anúncio. Tem que ver anúncio. E esse. Então, que a gente vai pegar esse do meio. Pronto. E olha, você pode tanto fazer isso aqui, como costurar aqui. E a gente vai cortar. Ficou bem assim, bem Barbie. Bem Barbie, sabe? Bem Barbie. Você pode deixar assim, ou assim mesmo. Você tem que ver, você vem. Eu vou deixar assim, tá bom? Vocês vão deixar na cor óbvia, né? Rosa. Pode colocar esse rosa aqui. Assim, não tem com glitter. Não tem esse vestido com glitter. Eu queria, né? Muito. Também não tem uma cor mais clara. Então, mas é isso aqui mesmo. Não tem esse aqui. Não. Esse aqui. Você não vai colocar nada disso. Ela tem que ter um salto alto. Toda Barbie tem que ter um salto alto. Se vocês for fazer a Barbie de filme, beleza? Ó, aí eu vou usar essa corzinha aqui. Fica mais princesinha, sabe? E assim, não tem coroa aqui. A gente vai excluir. E aí, ó. Salvar e a gente vai estar em usar. Então é isso, já vai tirar o remover esse chapéu. Que depois a gente vai ver esse negócio de chapéu.
agora, vamos fazer a make dela que tem que ser tudo rosa. Então o batom não vai ser vermelho, vai ser rosa. Esse aqui, ó, vai ser esse rosa aqui, bem rosão. Vamos usar um bem assim. Top. Blush, obviamente rosa. Até porque é a Barbie. A gente sempre tem que escolher um rosa bem assim. Eu posso dizer rosa atraente. Agora, cabelo, gente. Agora já tá muito óbvio. Obrigatório é esse aqui. Esse aqui. Eu amo. Ou você pode fazer ela com qualquer tipo de cabelo. Ela bem linda, porque é igual do filme. Então, o que a gente vai usar, galera? A gente vai usar os básicos. Ó, a gente não achei coroa, então vamos usar esse. E lógico que como acessório, a gente tem que usar aquele colar, né? Bem Barbie agora. Ou se você quiser, você escolhe um outro assim, bem top também. No Banco Pan, CDB é seu dinheiro rendendo mais que na poupança para o seu sonho acontecer. Invista. Tira o som. E aí, a gente vai fazer. Como a gente já liberou, né? O negócio da Barbie. A gente liberou um sorvete no episódio anterior dessa série. Eu vou comer bala. E aí? Então a gente vai ver aqui. Primeiro aqui. Não, a gente não liberou. Por que a gente não liberou? Esse aqui dá 2 estrelas. Se não me engano, o da Arlequina a gente fez em vermelho. Eu já até esqueci, vou olhar o vídeo pra ver qual era. Eu acho que a gente nem fez bolo pra Arlequina. Não foi assim, se eu não me engano. Não consigo lembrar. Eu acho que a gente nem fez.
entrou na área. O Hannah entrou no servidor. Fica aqui. Você vai sair comunicando, né? E aí, a gente liberou o sorvete. Aí a gente vai fazer o sorvete da Barbie agora. Ó, tem cookies, tem brócolis. Como você vai fazer o sorvete da Barbie? Eu coloquei vermelho. Esse aqui já também vai arrumar. Não. Eu vou querer, tá? E aí, a gente... No vídeo anterior, a gente fez um sorvete. Desse. Aí eu usei esse negócio, esse canudo colorido. Eu vou usar o rosa, pô, que é da Barbie. Hoje que eu vi um anúncio. Você canudo agora? Não, eu liberei esse Não, eu liberei o sorvete. Faz dias que eu tô tentando jogar esse jogo. Não sei como gerar, é só um jogo mesmo. O negócio tá na cara que você vai... Seu celular vai morrer se você abaixar e você... E aí? Ok, legal. Ai, tô muito emocionada, gente. E ela ficou assim, a nossa Barbie. Tá parecendo uma princesa. Então, nossa Barbie várias funções de Barbie. Só deixa eu falar um minuto. Ela vai arrumar a dólar, você sabe. E aí, agora não, ela não tá pegando as coisas ainda. Eu quero um negócio de poção. Ai, a gente tem que gastar toda a energia da Ângela. Ok, ela ficou assim, muito diva. Tchau, galerinha!